deputado João Paulo. Três minutos para cada, para a gente encerrar o pequeno expediente. Senhor presidente, faço apelo à autoridade, senhor presidente, que faça a convocação do cadastro de reserva integral de quem fez o concurso para a Polícia Rodoviária Federal, uma instituição de respeito nesse país. Se convocarmos os 1.900 em vez de só os 1.000 que farão o treinamento agora em fevereiro, lá na Academia de Polícia do Departamento da Polícia Rodoviária Federal, cabem os 1.900. É interesse direto da Polícia Rodoviária Federal formar esses 900 do cadastro de reserva, ganhe escala na economia, e se houver necessidade de recompor o efetivo, que há necessidade, eles já estariam prontos para a Copa do Mundo e para as Olimpíadas. O Brasil inteiro respeita a Polícia Rodoviária Federal. Então, o Ministério do Planejamento, Presidenta Dilma, convocar, em vez de só 1.000, para fazer o curso agora em fevereiro, os 900 que estão no cadastro de reserva, para que nós tenhamos policiais rodoviários federais formados e prontos para entrar na ativa a hora que houver necessidade. Muito obrigado, presidente.